o momento que marca o processo final da realização de 8 volumes e de trabalhos que começaram praticamente há uma década. Foi pelas mãos de José Guilherme Reis Leite e de Manuel Augusto de Faria, através do Instituto Histórico da Ilha Terceira, que foram dados a conhecer os códices do Arquivo Histórico Ultramarino, que permitem saber mais sobre o contexto da história dos Açores entre 1753 e 1832. Ricardo Madruga da Costa foi o responsável pela apresentação deste novo volume no Salão Nobre de Angra do Heroísmo e destaca a coragem e persistência dos envolvidos neste processo. E foi com este perfil que foram capazes de se afoitarem na busca estimulante de uma perspectiva científica do acervo historiográfico incidindo sobre o passado das nossas ilhas. Na verdade, desse esforço resultou um projeto monumental. Estamos perante um trajeto que nos revela uma vertente balizada pelo período antecedendo as decisões pombalinas que irão concretizar-se na criação da Capitania Geral em 1766, até ao seu termo, delineando um roteiro vário e complexo que cruzará este período até à transição para a afirmação sofrida do liberalismo. Desta magnífica dádiva existente no Arquivo Histórico Ultramarino, Reis Leite e Manuel Faria disponibilizaram, com critérios inteligentemente pensados e construídos, obra rica e densa de conteúdo, visando disponibilizar aos interessados, mas certamente aos estudiosos e académicos, recursos da natureza documental inestimáveis que permitem aprender as posições vindas de além Atlântico, apreender as posições vindas de além Atlântico num largo espaço de tempo. Estes códices que agora nos são revelados, certamente com grande orgulho da parte do Instituto Histórico da Ilha Terceira, como entidade promotora, e por isso associo o Dr. Olívio Rocha, presidente da mesa da instituição, a este momento de gratidão, e aproveito para adicionar ao Olívio Rocha, a pessoa que foi importantíssima no arranque deste projeto, de Monsenhor Dr. João Maria Mendes, que aqui está. No total são apresentados 9 códices, 2 no primeiro volume, os restantes divididos por mais 7. Neste último e 8º volume, percorre-se um período pouco calmo da história, com várias situações onde os códices interferem. A centralidade do Atlântico assume importância neste tempo, apesar do proveito não ter sido grande por parte dos açorianos. Vários assuntos foram explorados pela primeira vez através desta obra. Afinal de contas, só existem 3 historiadores açorianos a recorrer e a estudar o Arquivo Histórico Ultramarino. Este período de 1766 a 1832 vai ser efetivamente um período escaldante, cheio de problemas que não são propriamente problemas criados pelos locais, mas são problemas criados por um conjunto de situações que a história registra e que os códices vão, pinceladas várias, vão tocando. Com muita mais documentação a necessitar de ser trabalhada, estes códices permitem confrontar o que já foi dito em tempos idos e o que a atualidade nos permite descobrir. Ricardo Madruga da Costa desafia novas perspectivas de compreensão académica e ressalta a importância de conhecer este período da história dos Açores. Eu julgo que esta possibilidade de consultar estes códices é uma coisa extraordinária, repito.
era, no meu ponto de vista, era uma ocasião excelente para obter da parte da Universidade dos Açores, da sua Faculdade de Ciências Sociais, a anuência para que houvesse da parte dos professores um grande estímulo para que aos mestrandos e aos doutorandos fosse colocada a questão de trabalharem exatamente sobre isto, sobre estes temas que estão aqui, que ressaltam destes oito volumes. Oito volumes que dão resposta a muitas curiosidades. Para cada códice há uma introdução diferente e adaptada à realidade, tornando a obra mais rica. A informação pode ser consultada para efeitos de investigação, mas, acima de tudo, para um entendimento detalhado de algo que também faz parte da nossa identidade.